Iniciando a comparação, o Moto G85 5G é um smartphone com internet 5G Dual SIM e Wi-Fi rápido, com 16,2 centímetros de altura, 7,3 de largura e 0,7 de espessura, num peso de 173 gramas. Por sua vez, o iPhone 15 também é um aparelho com internet 5G Dual SIM e Wi-Fi rápido, mas com 14,8 centímetros de altura, 7,2 de largura e 0,7 de espessura, num peso de 171 gramas. Na parte da frente, o G85 5G tem display infinito de 6.7 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 32 megapixels. Já na parte da frente do iPhone 15, temos display infinito de 6.1 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 12 megapixels. Agora, na parte traseira do G85 5G, vem somente a câmera principal dupla de 50 e de 8 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do iPhone 15 traz somente a câmera principal dupla de 48 e 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G85 5G foi lançado com o sistema Android 14 e processador octa-core, junto com 8 GB de memória RAM. Já o iPhone 15 veio com iOS 17 processador hexa-core, ligado com 6 GB de RAM. Quanto às saídas de áudio, o G85 5G chega com alto-falantes estéreo e entrada USB-C para fones de ouvido. Já o iPhone 15 também possui alto-falantes estéreo e entrada USB-C para fones de ouvido. Além da bateria 5000, o G85 5G tem armazenamento de 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 tera. Do outro lado, o iPhone 15 conta com bateria 3.349 e com armazenamento de 128 ou 256 ou 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do G85 5G são o desbloqueio por reconhecimento facial e as câmeras com estabilização ótica e modo noturno. E os destaques finais do iPhone 15 são desempenho rápido e eficiente, com melhor harmonia entre software e hardware. As câmeras com estabilização ótica e desbloqueio por reconhecimento facial. E a proteção contra água e poeira. Atualmente, o G85 5G pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E é claro que ele traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o iPhone 15 pode ser uma boa nos seguintes preços. E ele também vem com tecnologia NFC. Legal, né? Confira mais vídeos sobre os dois celulares. Os links na descrição. E se inscreva também no canal.